festa junina com direito a fogueira, comes e bebes e muitos convidados. Foi assim a primeira festa junina realizada pela Escola de Natação Três Golfinhos de Panorama. O evento, que aconteceu dentro da piscina, contou com a apresentação de música ao vivo. A melhor idade e os jovens, todos em busca da alegria, da confraternização e também da saúde perfeita. É, aqui na nossa região é algo inédito. Eu já fiz esse trabalho no Paraná, no período que eu dei aula lá, mas aqui em Panorama é a primeira vez. O que vale aqui é a confraternização entre as pessoas, né, aqui? Sim, é um momento, além delas estarem se exercitando, é um momento de descontração, de brincadeira, de encontro, né? E como na nossa região aqui a gente tem muita quadrilha, então eu achei válido a gente fazer isso daí. Essas pessoas, elas participam de aulas de hidroginástica aqui na... Elas participam de aulas, são várias turmas, tem quatro turmas aí, tá? Aí a gente resolveu montar esse encontro com todas. Então é uma festa junina que também traz saúde, né? Com certeza. Estão brincando, descontraindo e estão trabalhando a sua musculatura, o seu cardiorrespiratório, né? Estão ativando todo o sistema e nem estão sentindo porque estão brincando. A festa junina dentro da água, dentro da piscina, se torna um pouco cansativa? Mais pesada, porque a água é pesada. A água é pesada. Mas é gostoso, né? Participar aqui? Uhum, muito legal. Tá dando pra conhecer novas amizades também? Uhum. É a primeira vez que você participa de uma quadrilha dentro de uma piscina? O quê? É a primeira vez que você participa de uma quadrilha dentro de uma piscina? É, a primeira vez. Qual é a maior dificuldade sua aqui dentro pra brincar? Não. Não tem dificuldade? É só festa então?